Fala, pessoal! Beleza? Boa noite a todos! Aqui é o professor Aubrey Fernandes, esse é o Mapa do Direito. Vamos lá, finalmente, para a nossa aula de número 1 da semana do 0 aos 40 pontos na primeira fase do 35 exame do OAB. Deixa eu começar dando uma boa noite para você que está assistindo pela nossa plataforma de estudos, pelo YouTube, pelo Instagram. Muito bom estar aqui com vocês. Essa semana vamos ter uma semana de preparação Aquela semana firme, realmente pesada, com conteúdo, porque eu sei que é isso que importa, né? A prova está chegando, pessoal. Hoje é dia 25 de abril. A prova vai ser no dia 3 de julho. Então nós temos pouco mais de dois meses até a prova. Inclusive, hoje abriram as inscrições para o 35 º exame do OABI. Já está disponível a inscrição lá no site da FGV. Vou até depois mostrar como que a gente faz essa inscrição. Então, assim, agora é aquela hora, é o momento para você começar a se preparar. Se você ainda não começou, agora é a hora certa, não dá mais para ficar esperando. Faltam dois meses para a prova. A gente sabe que essa é uma prova pesada e a gente está aqui, eu estou aqui junto com você do seu lado, justamente para poder te ensinar como que você vai sair do zero e chegar nos 40 pontos. Hoje eu vou te ensinar. O básico que você precisa saber para conseguir chegar nos 40 pontos. Eu vou focar em resolução de questões. Separei várias questões aqui da primeira fase e a gente vai junto ao longo dessa aula respondendo essas questões, tá bom? Na quarta-feira a gente vai ter aula 2. Amanhã vai ter live. Então, essa semana todo dia tem aula, tá? Amanhã eu vou fazer uma live explicando todos os detalhes do edital, todas as mudanças que tiveram. Na quarta-feira a gente vai ter aula 2 do evento. Na quinta-feira, uma live sempre às 20 horas, em que eu vou ensinar o passo a passo para você pedir a isenção da taxa de inscrição. E na sexta-feira, a terceira aula do nosso evento Semana do Zero aos 40 pontos, tá? Valeu para o pessoal que está no nosso grupo do WhatsApp também. Se você ainda não entrou, daqui a pouco eu vou te mostrar como que você faz para acessar o nosso grupo do WhatsApp, tá? Para gente poder começar, eu quero saber se você que está aí assistindo, se você realmente está buscando essa aprovação. Você quer de verdade ser aprovado, ser aprovada na primeira fase do 35 º exame do OAB? você simplesmente está aqui porque você está interessado em conhecer o que é, que é o exame do AB e não está com aquele comprometimento todo? Se você vai passar, se você vai acertar os 40 pontos na primeira fase do 35 º eu quero que você já comente embaixo. Tem um painel de comentários aí na página, eu quero que você comente. Eu estou 100% comprometido com a minha aprovação no AB. Tá? Comenta aí. Eu estou 100% comprometido com a minha aprovação no AB. A primeira coisa que a gente precisa fazer é verbalizar isso. Fale também em voz alta, tá? Eu não vou poder te ouvir aqui, mas eu sei que você vai estar tá falando aí. Enquanto você está comentando aí, o pessoal está entrando. Eu vou passar um vídeo aqui rapidinho. São só três minutinhos e já tô de volta. Vou beber uma água. Então, até comentava com a minha esposa, falei, olha, você viu ontem à noite que eu falei para você que está desanimado, era muito pesado, estava complicado? Você não acredita, no outro dia o professor passou uma mensagem de incentivo e até fico um pouco emocionado em falar, que muito bacana, cara, sabe? E você falava assim, pô, foi para mim isso. Eu vim de quatro reprovações, né? Então, assim, é muito frustrante quando você faz a prova e você vê que você não passou, que não conseguiu. Fiz dois exames, não fui bem e aí eu fiquei muito desanimado, desisti, fui trabalhar com outras coisas e hoje eu resolvi voltar a tentar. Das outras vezes eu corrigi, né, e eu batia 37 naquela esperança de anulações, mas o mapa do direito ele tem uma coisa diferente. É a pedagogia, a forma de da didática, a forma de chegar a informação até o aluno. Não é só o despejo, né, do, da matéria. E realmente o seu curso tem esse diferencial, apesar de ser online. Mas assim foi o que realmente me capacitou para eu conseguir a minha aprovação na primeira fase. É fantástico a opção que o senhor tem, o método que o senhor adota. Essa, é Da gente acessar pela um calendário de tudo que você tem que fazer no dia. Isso é fantástico. Foi fundamental. Essa questão da gente entrar, já está prontinho, quais vídeos assistir, quais PDFs ler, os exercícios que tem que fazer, isso é perfeito. Perfeito, perfeito. Assim, eu me dei muito bem com o curso é, de vocês, né? É, a, a forma, a didática do curso. né? Você tem as aulas lá que a gente assiste. E o que assim, me ajudou muito é, foi o curso Método OAB 40 Isso sem sombra de dúvidas. É, é o que eu indico para todas as pessoas. E quando eu converso com alguém sobre o exame da ordem, eu sempre indico para que procure o senhor para poder fazer o seu método, porque foi sensacional. Eu corrigi, bateu 46. Aí chamei a, a minha esposa, né? Aí veio aquela alegria, né? O choro do, do desabafo. Fiquei também muito feliz com a aprovação. Nossa, satisfação de dever cumprido. Né? Um, tirar um peso da, da costa nessa, nessa primeira etapa, que é a primeira fase. Eu conseguia. Agora eu fiz 41 pontos, aí foi anulado uma e eu fiquei com 42. E aí eu fui lá pro, pro sei, fui pro banheiro tomar banho e sentei e corrigi a prova e passei, aí não falei para ninguém. Aí eu tomei banho, fui, depois eu fui pra sala, falei, olha, corrigi, passei, foi muito legal. E eu comecei a fazer a correção, e quando eu vi que tinha dado os 40, ai meu Deus, foi muito bom. Você acertou quantas questões? Eu fiz 46 questões. 46, isso já foi já com as anulações ou antes das anulações? Antes das anulações, depois Nossa. eu fui para 48. E antes de chegar em casa mesmo, eu já sabia o resultado. Então foi maravilhoso, foi um momento que eu aguardava já há algum tempo, já há alguns anos, na verdade. Eu quis te mostrar esse vídeo aqui para poder te provar que é possível sim chegar nos 40 pontos na primeira fase do AB. Eu te falo isso com a minha consciência mais do que tranquila. Todos os dias à noite eu deito a minha cabeça no travesseiro e durmo super tranquilo porque eu sei que é possível sim conseguir essa aprovação. E eu falo isso pelos 10 anos que eu já venho trabalhando com o exame da UAB e pelos milhares de alunos aprovados que nós aqui do Mapa do Direito já tivemos, tá? Eu vou explicar melhor depois como que funcionam os cursos, tanto da primeira fase quanto da segunda fase, do mapa do direito, fica para depois. Hoje, o nosso negócio aqui é responder questões, mas rapidamente eu vou contar para você a minha história com o exame da UAB. Tem muita gente nova aqui que está me conhecendo pela primeira vez. Então, olha só, quando eu estava lá durante a faculdade, ainda no quinto período da faculdade, eu decidi fazer o exame da UAB. Eu queria saber se eu estava estudando de uma forma correta, se eu não estava estudando de uma forma correta. Eu já sabia. Que, se passasse, eu ia ter que fazer de novo. Porque desde aquela época só valia a aprovação no nono período da, do, da, da, da faculdade. Tá? Então, assim, eu queria fazer realmente para testar os meus conhecimentos. Na primeira fase, não sei se foi sorte, o que, que aconteceu, eu acabei não estudando muito e eu passei. Passei na primeira fase. Fui para a segunda fase e aí eu resolvi me dedicar bastante. Foram dois meses de muita dedicação e fui aprovado também. Então no quinto período da faculdade eu passei no exame do OAB nas duas fases. Aí o problema. Claro, eu fui conversar com colegas, com professores. Aí teve uma professora minha que falou: Ah, que legal, muito bom, mas o que, que adiantou você passar no quinto período? Eu quero ver se você vai conseguir passar de novo quando for para valer. Aí isso bateu pesado, sabe? Porque acabou. Eu sei que a pressão que todos têm para aprovação no exame do OAB é muito grande. E acabou criando uma pressão desnecessária em cima de mim. Então, todos os dias eu dormia e acordava pensando: "Será que eu vou conseguir passar novamente quando for para valer?" Lá no nono período da faculdade. Obviamente, quando chegou no nono período, aí sim eu me dediquei muito, estudei bastante para a primeira fase, consegui passar de novo estudei para a segunda fase e também passei novamente. Então, as duas vezes que eu fiz o exame, eu fui aprovado. O grande detalhe é que nesse momento vários colegas começaram a, a, a me procurar lá da faculdade querendo saber o que, que eu tinha feito, como que eu estudava. E aí, assim, como eu fiquei do quinto ao nono período, realmente com aquilo na cabeça, eu preciso passar, eu preciso passar, eu comecei a desenvolver algumas técnicas de estudo. E aí no nono período eu comecei a conversar com colegas e comecei a ensinar alguns colegas e vi que isso estava dando resultado. Foi aí que eu decidi criar um mapa do direito. No começo era um blog que eu só fazia algumas postagens, né? Depois de alguns anos para cá, uns três anos para cá, realmente nós transformamos em um curso preparatório para o exame do OAB. Antes disso mesmo, eu já era professor, né? Eu já era professor aqui na Faculdade Lions, em Goiânia, que eu ainda sou professor aí há vários anos, e já trabalhando com o pessoal ali do nono e décimo período. Então, eu vim desenvolvendo essa metodologia de aprovação no exame do AB, primeiro com os alunos da faculdade. E depois com os alunos online do nosso curso do mapa do direito, né? Então isso fez com que a gente tenha aí uma taxa de aprovação muito ampla, muito grande, porque o nosso objetivo nunca foi ser o maior curso do Brasil em quantidade de alunos. Não é, isso nunca vai acontecer e eu estou super tranquilo com isso. Mas eu quero ser o curso que vai ter a maior, maior percentual de aprovação. Porque eu preciso dar uma atenção individual para os meus alunos e eu faço isso. Quem é meu aluno me conhece, sabe que realmente eu pego na sua mão para conseguir te levar até os 40 pontos. Beleza, deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Quem está que comprometido aí quem que não está comprometido, hein? Valeu, boa noite. Ronaldo, Fabiane, Thales, Amanda, que a Amanda falou que está 100% comprometida. Fabiane também, a Silvia, Clemilda, Eliane. Gildenes, Silmar, Silmara, Valdenice. maravilha. Aqui no Instagram também, muita gente aqui, valeu o pessoal comentando. Lilia, a Janaína Borges está perguntando se todo dia terá um cronograma na, pla na plataforma. Essa plataforma é específica para esse evento, semana do zero aos 40 pontos na OAB. Então, nós vamos ter uma semana de preparação, tá? inicia hoje e termina nesse domingo. A partir de segunda-feira começa o curso completo da primeira fase do Mapa do Direito e depois eu vou explicar melhor como que ele funciona, OK? Valeu, Tatizinha, Ana Clara. Edson Roberto, tá todo mundo aí comprometido, A de tá querendo saber sobre formulários de isenção. Na live de quinta-feira eu vou explicar, vou desenhar como é que faz para pedir isenção, tá? Vou abrir minha tela e vou mostrar como é que faz. Valeu, Liliane, Rosiene, Bárbara, Flávia, show de bola, pessoal, valeu, sempre muito bom estar aqui com vocês. O áudio tá... ah, peraí, deixa eu ver aqui. Pessoal do Instagram, vê agora, por favor, se o áudio, se o áudio resolveu. Tava dando uma interferência aqui, realmente. Espero que agora esteja funcionando. Me falem aí se o áudio funcionou. No YouTube tá ok, né? No YouTube tá 100% o áudio aí. Pô, todo mundo falando aqui que está 100% comprometido, hein? Viviane, Abraão, Rafael. Pessoal, é isso que eu quero ver de vocês. Eu quero ver aquela garra realmente para passar. Né? Porque assim, a, às vezes a gente se engana um pouco, sabe? A gente pensa que está estudando, às vezes a gente quer provar algo para alguém, mas levar o negócio a sério. Então, quando você vai assistir uma aula, é realmente assistir aquela aula com a intenção de aprender. Não só com o objetivo de, de terminar, né? Funcionou? Beleza, deu certo. Ótimo. Maravilha. Então, olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês esse presente que eu estou dando para vocês, que é esse acesso a uma semana de curso, tá? Da semana do 0 aos 40. Então, eu vou mostrar aqui como que funciona a plataforma de estudos, porque tem muita gente aqui que está assistindo pelo YouTube ou pelo Instagram e nem está inscrito na, na, na plataforma, tá? Então, é só você entrar nesse site aqui, ó www.mapadodireito.com barra semana OAB. Quando você entra nesse site, vai abrir essa tela aqui. Nessa tela, você vai colocar o seu nome completo, o seu e-mail e o seu WhatsApp. O e-mail é onde você vai receber a sua senha de acesso. Então, cuidado, coloque o e-mail certinho aí, tá? Assim que você se cadastrar, vai chegar uma senha de acesso no seu e-mail, vê se não caiu na caixa de spam, ou então na aba de promoções, aí você vai acessar a página principal da plataforma, que já vai vir essa aqui, ó, na verdade já vai vir essa tela aqui, que é a tela onde talvez você esteja assistindo a aula agora, e aqui já tem um link do grupo do WhatsApp, tá? Então aqui você já pode entrar no grupo do WhatsApp, e aqui embaixo, onde eu tinha falado, tem o um painel de comentários, para vocês fazer os seus comentários aqui. E aí, quando você clica em acessar plataforma de estudos, vem para essa tela inicial aqui da plataforma. Colocou o seu e-mail, colocou a sua senha. Ah, se por algum motivo o e-mail não chegou com a senha, clica nesse link aqui ó. Esqueceu o seu usuário ou senha. E aí você coloca o seu e-mail, que aí vai chegar um código para você resetar a sua senha. Beleza, quando você acessa ela, vão abrir esses três cursos tá? Aqui a Semana do Zero aos 40. Para quem já quer saber um pouquinho como que funciona a segunda fase, tem também aqui as aulas do projeto Petição, a sua primeira petição na segunda fase da OAB, tá? Que eu ministrei em parceria com a faculdade Lions, então todos os materiais e as aulas estão gravadas aqui. E para quem fez a prova de ontem, no domingo, eu... hoje é a minha segunda live do dia, né? Eu fiz uma live meia-noite, fui até uma hora da manhã com o pessoal que fez a prova ontem. É isso que eu falo que o. Eu... Quando eu peço para que vocês falam, falem que vocês estão 100% comprometidos, é porque eu estou. Né? Ontem eu fiquei. Eu esperei da meia-noite do domingo para entrar em live, porque eu precisava ajudar esses meus alunos a, a entender como foram na prova ontem. Né? Beleza, aí você vai entrar aqui na semana do zero aos 40. Vão abrir esses blocos aqui, ó. Aqui você pode entrar no grupo de WhatsApp. tá? Então aqui tem o um link para o grupo do WhatsApp. Tem o cronograma de estudos que eu já vou mostrar. Tem um bloco de prêmios que aqui explica como faz para você concorrer aos prêmios, tá? Deixa eu até aumentar aqui um pouquinho a tela. Opa, agora ficou muito grande. Aqui. Então, olha só. Quais são os prêmios? O primeiro colocado vai ganhar um Vadmecon 2022, novo, zero, é um com da verbo jurídico. E mais um desconto de R$ na matrícula do curso da primeira fase. Segundo ao quinto colocado, também vai ganhar um ViteMeco e um desconto de R$ 200 para o curso da primeira fase. Sexto ao décimo colocado, um desconto de R$ 200 para o curso da, da primeira fase. E a partir do décimo primeiro, todos vocês que estão participando aqui vão ganhar um desconto de R$ 150 para o curso da primeira fase. E aqui tem tudo explicando como que faz para você ganhar essa pontuação, tá bom? Beleza, e aqui, aí aqui você pode ir acompanhando os seus, os seus pontos, tá? Tem uma setinha azul aqui na, na, do lado direito que abre essa aba aqui. E aqui tem como você ver quantos pontos que você tem. Mais uma observação: está aberta aqui a lista de presença. Porque uma da, das formas de ganhar pontuação é você marcar a lista de presença durante as aulas ao vivo. Então, só para quem está assistindo ao vivo agora, agora são 8h16. Vai poder ganhar 300 pontos aqui se responder à lista de presença. Como faz para responder à lista de presença? É só entrar nesse quadro aqui, lista de presença. Apareceu aqui em aula 1. Vai abrir uma outra tela. Clicou em responda às questões. Marca aqui presente e vem submeter as suas respostas. Tá pronto, a sua presença já foi registrada e você já vai ganhar 300 pontos. Perfeito? Mas o que mais interessa para a gente, a gente quer estudar, né? É o cronograma de estudos. Então, aqui nesse cronograma de estudos é onde você vai acessar todas as aulas. Tem aula todo dia, material em PDF, vai ter aula de conteúdo jurídico também dos nossos professores. Então, quando você entra aqui no cronograma de estudos, ó, deixa eu aumentar um pouquinho a letra aqui, para ficar mais fácil de ler, aparece aqui tudo o que você tem que estudar em cada dia. Então, por exemplo, hoje, dia 25 de abril, tem essa aula aqui, que é a aula que a gente está assistindo. Então, você já pode clicar aqui no quadradinho, porque você. Já assistiu, já tá assistindo a ela. Inclusive, o material da aula de hoje tá aqui, tá? Então, quando você clica aqui, ó, vai abrir o material da aula de hoje com as questões que vamos responder hoje, perfeito? Maravilha. Aí tem aulas também, hoje eu coloquei aulas de direito civil e de processo penal. Amanhã vai ter aula de direito penal e de processo civil. Então, toda semana, uh, todos os dias dessa semana, teremos essas aulas, tá? Quando você clica aqui na aula, ele abre. Okay, deixa eu abrir aqui só para você ver como é que funciona. Ele abre aqui o vídeo da aula, tá bom? Com os nossos professores. Maravilha! Tem todo o material didático em PDF também. Então, por exemplo, cliquei nessa setinha aqui, vai abrir uma... esse material didático aqui. Aqui ele está pedindo para fazer download, mas ele vai abrir aí na sua tela. Também tem a lista de exercícios. Todo dia teremos listas de exercícios. Então, a lista de exercícios de hoje, depois quando terminar a aula, como você faz? Clica aqui na setinha. Clicou aqui na setinha. Vem em. Eu já tinha clicado aqui, então está em continuar. E aqui você vem respondendo. Cliquei aqui, vou passar para a próxima. Você vem marcando aqui, vem respondendo as questões. Beleza, depois que você responder as questões você respondeu todas as questões, você vem finalizar tentativa. Quando eu venho aqui em finalizar tentativa, ele fala quais que você, quais que você respondeu, quais que você não respondeu. clique em enviar tudo, confirma isso. Aí já vai aparecer aqui para você quantas que você acertou, tá? E aqui do lado vem aparecendo, ah, se aparecer verdinho é porque você acertou, vermelhinho porque você errou, e ele já mostra aqui qual que era a resposta correta. Perfeito? Maravilha. Deixa eu voltar aqui no cronograma. Também tem artigos aqui para você estudar todos os dias. Eu vou colocar sugestões de artigos para você estudar. Perfeito? Pessoal, em relação a acessar a plataforma, tá claro? Alguém está com alguma dúvida? tá tranquilo. Valeu, muita gente entrando agora. Vânia, Jéssica, Renato, Franciele, Denilson, Clebiano. Ô, Clebiano, valeu! Bom te ver por aqui. Maria Emília falou que está 100% comprometida. Matheus. O Gildenes é lá do Rio de Janeiro. Eu estava aí, o, o Deniz, na semana passada. Passei uma, tirei um, uma semaninha de férias aí na praia. Beatriz. Franciele. Aqui, ó, o Renato, ele falou... Colei grau em fevereiro de 2020. Já prestei o 34 quarto exame, mas não consegui os 40 pontos. Percebeu que o aprendizado da faculdade não é compatível com a prova. É porque a faculdade não foi feita para o exame do AB. Né? A faculdade foi feita para você aprender em institutos do direito. A prova do exame do OAB, a gente vai aprender aqui durante essa semana que ela é muito específica. Ela tem aspectos muito específicos. As questões elas são muito parecidas. Então assim tem que ser uma preparação específica para o exame do OAB. Essa é, é a melhor maneira realmente. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu. Antes de eu começar as questões, já estou com o meu material aberto aqui, tá? Para a gente responder questões, eu só vou mostrar aqui como faz a inscrição na no exame, tá? Pra, abriram hoje as inscrições para a primeira fase do OAB e vai até segunda-feira que vem, até o dia 2. Então você não precisa pagar o boleto de inscrição. Aumentou, né? 295, o que, que vocês acharam? Tá bom o preço, tá barato, tá caro. Eu, particularmente, eu acho um grande absurdo um valor de 300 para a inscrição no exame do OAB, né? A gente não sabe exatamente quanto que a, a OAB paga para a FGV, então, assim, esse é um assunto que é, não tem tanta transparência, né? E a OAB deveria melhorar isso. Eu espero que, com o um novo presidente do Conselho Federal do OAB, que era presidente da comissão do Conselho de Ordem, que isso melhore a situação, porque a sociedade precisa saber. O, que, com, o que, que acontece com esse dinheiro? Né? Porque 295 é muito dinheiro. Na minha cabeça não faria sentido mais do que 100 reais na inscrição, mas infelizmente não sou eu que decido. Então você entra em oab.fgv.br e aí você clica, vai selecionar o, o exame 35, né? 35 exame da OAB, vai aparecer o estado, escolhe o seu estado e aí você vai clicar aqui em faça a sua inscrição. Quando você clica em Faça sua inscrição, vai abrir essa outra tela e você clique aqui para realizar a inscrição. Aqui basta você vir selecionando aqui os itens, né? Seleciona qual é a seccional que você quer fazer a inscrição, seleciona um município e aqui você já tem que escolher também outra cidade, uma, duas cidades na verdade, né? A segunda e a terceira opção e a disciplina que você vai fazer na segunda fase, tá? Você pode escolher entre direito administrativo, direito civil, direito constitucional, direito do trabalho, direito empresarial, direito penal e direito tributário. Aí tem muita gente também que me pergunta, professor, como que eu faço para escolher? Qual que é mais fácil? Inclusive com base na prova de ontem, de domingo, eu posso falar com a maior tranquilidade. Não tem prova mais fácil. Todas são difíceis. Todas têm um grau de dificuldade muito parecido, tá? Nas provas de ontem, por exemplo. A peça, a petição, não estava complicada. Nenhuma das sete é, é, disciplinas. Mas as questões já vieram mais pesadas. Tá? Então, você tem que escolher aquela disciplina que você mais gosta realmente. Aquela que, que mexe no seu coraçãozinho ali. Porque você vai ficar dois meses praticamente estudando só essa disciplina. Beleza. E aqui, você já, já eles já perguntam ok, ó, se você quer pedir a isenção da taxa de inscrição. Tá? e aí você já tem que colocar aqui o número do seu NIS. Então na quinta-feira eu vou fazer a live explicando detalhadamente como pedir a isenção. Mas quem já quiser fazer a inscrição é por aqui que você faz. Beleza? Maravilha, maravilha. Então a Keila falou que esqueceu a senha, né? Não conseguiu, não está conseguindo acessar. Quando você entra Keila na, na, no link da plataforma aqui, ó na página principal aqui da plataforma, tem essa opção, esquecer o seu usuário ou senha. Que aí você coloca seu e-mail para poder resetar a senha, tá? Para poder acessar a plataforma. Beta falou que é muito caro os 300 reais. Ângela, um absurdo. Maria Emily queria a dica para escolher a segunda fase. Então é, é isso, viu? É, assim, então vou dar uma dica mais objetiva. Vamos supor que você esteja em dúvida entre direito civil e direito penal. Não, eu chutei duas aqui, tá? Direito civil e direito penal. Pega a prova do último exame, a prova de ontem, faz as duas e vê qual que você tem mais facilidade. Aquela que você achar que você tem mais facilidade, vai nela. Agora sim, o, a dica principal é não vai na onda do coleguinha. Se tem um coleguinha falando, faz não um sei qual porque é mais fácil, isso simplesmente não existe. Absolutamente não existe disciplina mais fácil do que a outra na segunda fase, tá? A Franciele falou que é muito caro, não sabe como fazer a, o pedido de isenção. Na quinta-feira eu vou explicar detalhadamente. A Vânia está indecisa quanto à segunda fase. Regina, ainda não é o momento de se pagar o boleto da inscrição, tá? Tem bastante tempo ainda. Eu não lembro exatamente de cabeça qual que é a data, mas amanhã eu vou explicar o edital e eu vou falar as datas corretamente, tá? Viviane está perguntando se eu ministro todas as matérias na segunda fase. Eu ministro direito constitucional, direito civil, direito penal, direito do trabalho e direito empresarial, tá? Oh, oh, e direito tributário. Só o empresarial e o administrativo que não. Tá bom? Keila, eu estou acessando em tempo real, tá fora do ar? Ao site da FGV para você: ob.fgv.br. Eu cliquei aqui, funcionou. Márcia, é, talvez tenha uma, uma setinha azul tá? aí na, no meio da sua tela. Você deve estar acessando pelo celular, né? Tenta acessar aí. Beleza, beleza, beleza. Vamos então começar a responder as questões, senão a gente vai até 10 da noite aqui. Eu estou começando a ficar com fome. Eu sou uma pessoa super tranquila, agora se me deixar com fome eu fico bravo. Então, para não ficar bravo, vamos começar essas questões aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos começar aqui com uma questão de processo civil, ok? Vamos lá, deixa eu beber uma água aqui para a gente poder começar. Nossa, eu estava olhando aqui, acabou de começar o jogo do meu Goiás Goiás-Evaí, é já começou perdendo. Isso, Goiás é uma beleza. Vamos lá. Diante da multiplicidade de recursos especiais fundados em idêntica questão de direito, o desembargador, terceiro vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, seleciona dois dos recursos e os remete ao Superior Tribunal de Justiça para fins de afetação, determinando a suspensão de todos os processos pendentes que tramitam no respectivo Estado que versem sobre a mesma matéria. Uma vez recebido o recurso representativo da controvérsia, o ministro relator resolve proferir decisão de afetação. Após seu trâmite, o recurso é julgado pela Corte Especial do STJ, que fixa a tese jurídica. Diante da situação hipotética acima descrita, de assinale a afirmativa correta. Alternativa A: A tese jurídica fixada pelo STJ por ocasião do julgamento dos recursos especiais representativos da controvérsia não poderá ser alterada ou superada no futuro, em qualquer hipótese, nem mesmo pelo próprio STJ. B. Para a formação do seu convencimento acerca da controvérsia objeto dos recursos especiais repetitivos, o ministro relator não poderá admitir a participação de terceiros na qualidade de amigos curi e tampouco realizar audiências públicas para a qualificação do contraditório. Alternativa C. A controvérsia objeto dos recursos especiais submetidos ao rito dos repetitivos não poderá ter natureza de direito processual, mas apenas de direito material. B. A escolha dos recursos feita pelo terceiro vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro não possuía o efeito de vincular o ministro relator do STJ, que, se entendesse pertinente, poderia ter selecionado outros recursos representativos da controvérsia. Então, para quem está começando a fazer exame do AB agora pela primeira vez, não se assuste. As questões são assim: são longas, são extensas, são cansativas. Ah, e, e geralmente vem um caso concreto. Nesse caso específico aqui, veio um caso concreto. Era um incidente de julgamento de demandas repetitivas. Então, questão de processo civil. Não é uma questão fácil, tá? Apesar de que, se você estudar um pouquinho o procedimento, né, do incidente de Resolução de demandas repetitivas, o IRDR, fica bem tranquilo. O grande detalhe aqui é, vamos dar uma analisada aqui nas alternativas para a gente ver qual que é acerta. Eu quero que você já comenta aí qual que você acha que é a correta, tá? Comenta aí qual que é a alternativa correta dessa questão. Olha só, a alternativa A aqui, pessoal, ela é incorreta. Tem uma palavrinha aqui que ela estraga essa alternativa, em qualquer hipótese. No direito quase tudo tem exceção então é muito difícil a gente falar que alguma coisa é sempre é nunca é sem exceção é em qualquer hipótese não pera aí a tese fixada pelo stj não pode ser ela não pode vigorar para sempre né pode ser que daqui a 10 anos venha um outro entendimento e modifique pode nem mesmo pelo próprio stj claro que pode b para formação do convencimento aqui ó tá falando que não tem participação de terceiros e nem realização de audiências públicas né o que é, que é tampouco é nenhum nem outro então nem participação de terceiros e nem a realização de audiências públicas tá errado porque a base do irdr é justamente a realização das audiências públicas né para discussão com a sociedade participação da, da, de, de advogados então Uh, também está incorreta essa alternativa. Alternativa C, está falando aqui que a natureza, a controvérsia, objeto dos recursos, não pode ter natureza processual, mas só direito material. Está errado, pode ter também. Às vezes é um questionamento processual ali que está naquele recurso, tem vários recursos questionando. Pode, sem problema nenhum. E a alternativa D, olha só, está falando aqui que o ministro do STJ poderia ter selecionado outros recursos. Além desses dois aqui, ó, dois dos recursos que tinham sido selecionados pelo vice-presidente do, do Tribunal do Rio, né? Então a alternativa correta é a alternativa D. Por quê? Como que funciona esse procedimento? O desembargador-presidente ou vice-presidente do tribunal, ele seleciona dois ali recursos, né? Manda para o STJ. O ministro-relator, ali no STJ, ele pode falar: ok, vou ficar com esses dois aqui. Muito, ele pode falar, não, não, não vou querer esses dois, vou selecionar outros, tá? Artigo 1036 do Código de Processo Civil. Olha aqui. Sempre que houver multiplicidade de recursos extraordinários ou especiais, haverá afetação para julgamento observado o regimento interno. Beleza. A escolha feita pelo presidente ou vice não vinculará o relator no Tribunal Superior, que poderá selecionar outros recursos representativos da controvérsia. Então, você precisaria realmente saber aqui o parágrafo 4o do artigo 1036 do Código de Processo Civil. Beleza? Alternativa correta, alternativa D. O que, que vocês acharam dessa aqui? Fácil, difícil? Ok, vamos lá. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Silvia está falando, professora, após pagar pela inscrição, como fazer para juntar na inscrição? Não precisa. Assim que você paga o boleto, o próprio sistema da FGV identifica ali que você fez o pagamento, tá? Maria Emília, as disciplinas que eu ministro na segunda fase do AB, tá? Que o mapa do direito tem curso, sou eu que ministro todas as disciplinas da segunda fase, tá bom? Direito penal, direito do trabalho, direito civil. Direito tributário e direito constitucional. São essas cinco disciplinas que eu ministro da segunda fase. Perfeito? Maravilha. Beta está querendo saber se quinta-feira não vai ficar em cima para reunir a documentação da isenção. Não, você tem até segunda-feira para fazer esse pedido, então dá. Não é nada extraordinário. Basicamente é documentos pessoais. Você tem que ter o cadastro no CAD único, é a carteira de trabalho. Então, assim, nada. Você não vai ficar reunindo documentos de gastos, despesas médicas, nada disso, tá? Valeu Lucinéia. Ó, que é o Elinho tá, tá falando, tá brigando aqui? Ó. Deixa o like, pessoal. Deixa o like aí, ó. Pô, tem 80 pessoas assistindo ao vivo, só 34 deram, deram o like. Muita gente marcou que a alternativa é D. Silvenir, Regina, maravilha. Então é isso mesmo, show de bola. Vamos para a próxima, então. Próxima questão. Questão 2 também de processo civil, ela fala o seguinte. João Eustáquio, após passar por situação vexatória promovida por Lúcia Helena, decide procurar um advogado. Após narrar os fatos, o advogado de João Eustáquio promove uma ação indenizatória em face de Lúcia Helena no juizado especial cível. De Souza, na Paraíba. Lúcia Helena, devidamente representada por seu advogado, apresenta contestação de forma oral, bem como apresenta uma reconvenção contra João Eustáquio. João Eustáquio, indignado com tal situação, questiona se é válida a defesa processual promovida por Lúcia Helena. Como advogado de João Eustáquio, nos termos da Lei 9099 de 95, assinativa correta. Alternativa A. Essa não se admitirá a apresentação de reconvenção. C. A reconvenção pode ser apresentada prezando pelo princípio da eventualidade. Porém, a contestação deve ser feita de forma escrita. D. A contestação pode ser apresentada de forma oral, bem como é cabível a apresentação de reconvenção. O que, que vocês acham? Qual seria a alternativa que você marcaria se caísse essa questão lá na hora da sua prova? Vamos entender aqui o que está acontecendo? Olha, a primeira coisa que a gente precisa entender aqui é que trata-se do procedimento do Juizado Especial civil, né? O próprio enunciado já trouxe aqui, ó, nos termos da Lei 9.099, de 95. É importante saber isso? Claro que é importante. Inclusive, isso que define a resposta correta. Basicamente, está falando que o advogado fez uma contestação verbal, oral. Pode ou não pode fazer? A gente tem que lembrar que a regra do procedimento dos juizados especiais cíveis da lei 9099 é justamente a simplicidade e a celeridade. Então, aqui para a gente já fica tranquilo de entender que é possível sim a realização da contestação de forma oral. O grande problema, a grande dúvida é: cabe reconvenção no juizado especial civil ou não? Em primeiro lugar, o que é a reconvenção? Você lembra? Reconvenção é a ação do réu contra o autor. Então, o autor, o autor entrou com um processo, vamos supor, que de danos morais contra o réu. O réu, quando ele recebe a citação para se defender, ele fala: opa, peraí, além de não dever, além de não ter feito nada de errado, o autor está me devendo. Então, eu vou entrar com um processo contra o autor. Mas já que já tem um processo em andamento, então eu vou aproveitar esse mesmo processo e na defesa ele faz a reconvenção. Então, são, a reconvenção é um processo, ele tem uma natureza autônoma, mas ele tramita junto, dentro do processo, né? então não vai ter um novo número de processo, nem nada. Mas ele pode ser julgado é, separadamente, né? Um, um, a reconvenção não depende do processo principal. Beleza. O grande detalhe é, será que cabe reconvenção ou não no Juizado Especial Civil? Aí a gente tem que ver aqui as alternativas. Alternativa A, falou que pode ser apresentada de forma oral, mas não pode a reconvenção. B, está falando que não pode de forma oral a contestação, então a gente já exclui ela. Está errada, porque a gente já viu que pode. A C, está falando que a reconvenção pode ser apresentada, porém a contestação de forma escrita, então a gente exclui também a alternativa C. E a D, a contestação pode ser apresentada de forma oral. Até aqui, tudo bem. Bem como é cabível a apresentação de reconvenção. Então a gente fica entre a alternativa D e a alternativa A. Porque as duas estão falando que a contestação pode ser apresentada de forma oral. E eu já falei que pode, isso é bem tranquilo. A alternativa A fala que não pode reconvenção, e a D fala que pode reconvenção. E aí, o que, que você acha? Lei 9099 de 95, como ela preza pela simplicidade, pela celeridade, não é admitida reconvenção. Somente seria admitido o pedido contraposto, que é um pedido que o réu faz contra o autor, mas ele tem que estar tá ligado, ele tem que ter conexão com o que está sendo pedido. Então reconvenção no juizado não é possível, por isso que a alternativa correta é a alternativa A. A contestação pode ser apresentada de forma oral, porém não se admitirá a apresentação de reconvenção. Então olha aqui, Artigo 30 da lei fala que a contestação pode ser oral e a 31 não se admitirá a reconvenção, perfeito? Também, texto da lei não é uma questão extremamente complicada, você tinha basicamente que saber o texto do artigo 31 da lei 9099. Acertaram? Deixa eu ver aqui, ó. Teve gente aqui que colocou a letra A, Edenir, Viviane, outras colocaram letra D, né, a correta aqui seria a alternativa A. Não é possível uh, a reconvenção. Valeu. Zeneide falou: boa noite. Estava vendo na TV a aula, mas não sabia olhar o chat pela TV. Agora está no celular só para dizer que está amando o curso e as aulas. Muito obrigado. Fico muito feliz que, que você esteja gostando. Uh, Tata Soares, aqui no Instagram, está perguntando se a próxima semana eu vou liberar mais aulas. Olha, esse evento que a gente está participando aqui é o evento Semana do Zero aos 40 Pontos na Primeira Fase do AB. Então, ele começa hoje e ele encerra no domingo, tá? Semana que vem, nós vamos iniciar o curso completo da primeira fase. Aí, claro, a gente vai até o dia da prova, né? E depois eu vou falar mais sobre ele, ok? O diário jurídico falou, meu coração palpita por constitucional. O meu também. Eu amo direito constitucional. É tão bom, né, gente? Sexta-feira à noite estudar um controle de constitucionalidade, hein? Não tem nada melhor que sair pra balada, tomar cerveja. Que nada. Vamos ver ali se o controle é concentrado ou se ele é difuso. Esse é a melhor coisa que a gente pode fazer. Ufa, ok. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos para a próxima questão, então. Próxima questão, ela é de direito condicional, melhor matéria que existe, né? Vocês gostam de direito condicional ou não? Eu, assim, para falar a verdade, durante a faculdade eu não curtia muito direito condicional, não, viu? Foi depois que eu saí da faculdade que eu comecei a gostar mais. Eu sempre amei direito do trabalho, né? Direito penal também, o meu direito é bom demais. Vamos lá. A zona oeste do estado Delta foi atingida por chuvas de grande intensidade por duas semanas, levando os especialistas a classificar tal situação como de calamidade de grandes proporções na natureza, em virtude dos estragos observados. O governador de Delta, ao decidir pela decretação do estado de defesa, convoca os procuradores do estado para que estes se manifestem acerca da constitucionalidade da medida. Os procuradores informam ao governador que, segundo o sistema jurídico constitucional brasileiro, a decretação do Estado de Defesa, alternativa A, é um meio institucional adequado para o enfrentamento da crise, mas depende de prévia consulta à Assembleia Legislativa do Estado Delta. B, pode ser promovida pelo governador do Estado Delta caso o presidente da República delegue tais poderes ao chefe. Do Poder Executivo Estadual. C. Não pode se concretizar, pois a ocorrência de calamidade de grandes proporções na natureza não configura hipótese justificadora da referida medida. B. É competência indelegável do Presidente da República, não sendo constitucionalmente prevista sua extensão aos chefes do Poder Executivo Estadual. Perfeito, vamos lá. Qual é a alternativa correta? O que, que vocês acham? Comentem aí. Essa também é uma, uma questão que ela não tem um grau de dificuldade muito elevado. Na verdade, aqui é muito simples. Você só tem que saber se o estado de defesa pode ser decretado por um governador ou só pelo presidente da República. É basicamente essa dúvida que a gente tem. Né? Então olha só, é um caso concreto simples, não é muito, muito complicado. E, na verdade, as alternativas aqui não estão nem querendo saber sobre os fatos ocorridos aqui na, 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 no enunciado. Então, a gente tem que realmente só saber essa informação. Quem pode aqui é só o presidente da República ou também pode o governador decretar o estado de defesa? Vamos lá. Qual que é a alternativa correta? Alternativa D: a competência é indelegável do presidente da República. Não sendo constitucionalmente prevista a sua extensão. Então, como eu disse, é bem tranquila essa questão, né? Está lá no artigo 84, inciso nono da Constituição Federal, competência privativa. Ou seja, o presidente da República não pode delegar isso para prefeitos, para governadores, para deputados, né? Nem para senadores. Privativo do presidente da República decretar o estado de defesa e o estado de sítio. Então, sabendo essa informação. Você iria aqui descartando as próximas alternativas e só ia sobrar a alternativa D, que é a alternativa correta nessa questão. Tranquila essa, né? O que vocês acharam dessa questão aqui? Mas quase todo mundo colocou a alternativa D aqui, né? Zeneide, Valdenice, Edenir, Ângela, Silmara, Regina. Nessa não foi, hein, Márcia? <laughs> Mas valeu! Clemil, eu tô muito satisfeito que vocês estão tentando me responder. Eu acho que isso é muito importante, né? Aqui a Helena falou que não gosta de condicional. Como assim, Helena? Condicional é maravilhoso. <laughs> Aqui no Instagram também muita gente colocou a letra D, Luísa, Daiane, Wiliane, Adolfo. Fácil essa, essa foi tranquila. Questão fácil. Então, pessoal, aí inclusive eu já vou deixar uma dica de, de estudo para quando você estiver respondendo questões, tá? Existem momentos que você vai pegar 50 questões para fazer, 80 questões para fazer, que é um simulado, por exemplo, né? Então, assim, no, no, na nossa metodologia que a gente usa no curso da primeira fase, que ele chama Método AB40, é assim, ó, em uma semana a gente coloca uma lista de exercícios de 50 que Tem questão todo dia, tá? Mas falando ó, no sábado, no, no domingo. No domingo a gente coloca um domingo, uma lista com 50 exercícios, no outro domingo um simulado de 80 questões. Quando você pega assim, dezenas de questões para responder, o ideal é você responder rapidamente, né, três minutinhos para cada ali, que é o tempo que você vai ter durante a prova. Aí você vai respondendo aos montes. Existe uma outra um outro momento que é que você falar, ah, eu vou pegar uma hora para estudar por questões, cinco questões só que eu vou responder. Aí você pega o enunciado da questão Dá uma olhada e tenta responder. Se você não está conseguindo encontrar a resposta, ó, vai de mecum Pega, inclusive esse vai de aqui, os que a gente vai sortear é desse aqui, tá? Sortear não, é, os cinco primeiros colocados no evento vão ganhar esse aqui. Então você vai pegar o seu Vitemekon e vai encontrar a resposta. Nesse caso aqui, por exemplo, você ia lá no artigo 84 da Constituição, você já ia aproveitar para fazer uma revisão sobre aquele assunto, tá? Então por isso que eu falo que às vezes você pode pegar aí uma hora para estudar cinco questões? Pode, não tem problema nenhum, porque você está fazendo um estudo mais completo, tá bom? Ok. Vamos para a próxima. Próxima questão também de direito constitucional. Ela fala o seguinte. Faltando um ano e meio para a eleição dos cargos políticos federais e estaduais. É promulgada pelo Presidente da República uma lei que estabelece diversas alterações no processo eleitoral. Alguns partidos políticos se insurgem alegando ser inconstitucional essa lei, em ser inconstitucional que essa lei produz efeitos já na próxima eleição. Afirmam que uma nova lei eleitoral não pode ser aplicada na eleição imediata, pois isso contrariaria o princípio da anterioridade. No que tange a discussão referida. A possibilidade de a referida lei produzir efeitos já nas próximas eleições é alternativa A, constitucional, já que o lapso temporal entre a data de entrada em vigor da lei e a data da realização da próxima eleição não afronta a regra temporal imposta pela Constituição. Desculpa, pessoal, eu deixei a resposta aqui já com as alternativas, então nem deu oportunidade para vocês responderem essa, né? Mas vamos dar uma lida aqui nas outras. B, inconstitucional por violação expressa ao princípio da anterioridade de legislação eleitoral, nos limites que a Constituição de 88 a ele concedeu. C. Inconstitucional, porque qualquer alteração do processo eleitoral somente poderia vir a ocorrer por via do poder constituinte derivador, derivado reformador. D. Constitucional, pois a Constituição Federal não impõe ao legislador qualquer limite temporal para a realização da alteração no processo eleitoral também é uma questão tranquila, não é difícil. Tá lá no artigo 16 da Constituição. Aqui o que a gente tinha que tomar cuidado é que o enunciado tá falando claramente, olha só, tá faltando um ano e meio para as eleições, né? E o artigo 16 da Constituição Federal, ele fala que, ele fala justamente sobre o princípio da anterioridade na legislação eleitoral, né? A lei que alterar o processo eleitoral entrará em vigor na data da sua publicação, não se aplicando à eleição que ocorra até um ano da data da sua vigência. Então, se tem uma lei alterando o processo eleitoral, inclusive nós teremos direito eleitoral no exame do AB. Não agora, né? No ano que vem nós teremos. Então, assim, essa lei, ela pode alterar o processo eleitoral? Pode. Nesse caso específico, porque ainda tinha um ano e meio até as eleições, né? Já tinha passado o prazo de um ano, então, do artigo 16 da Constituição Federal, também uma questão super tranquila, essa não, não tinha tão complicada, não, tá? Beleza, beleza, beleza. Ó, a Márcia está querendo saber como que funciona para ganhar o VAD. Márcia, deixa eu mostrar rapidamente de novo aqui. Quando você entra aqui na plataforma de estudos com, a, com seu e-mail e senha, aí vai abrir aqui a, a página inicial com os cursos e você vem aqui no curso 0 aos 40. Nele tem um bloco chamado Prêmios. Aqui nesse bloco está explicando direitinho, tá? Então, cinco primeiros colocados vão ganhar um Vantimeco em um 2022. E aqui ele explica como que você faz para ganhar pontos. Então, se você responde questão pela plataforma aqui na lista de exercício, ganha ponto. Marcar a lista de presença durante a realização da aula ao vivo. Então, dá tempo ainda de marcar a lista de presença. Ganha ponto, tá? Aí tem outras coisas aqui que você também pode ganhar pontos, beleza? Maravilha, vamos lá. Deixa eu continuar aqui que ainda tem mais questões. Próxima questão de ética. Ética a gente sabe que é a disciplina mais importante da primeira fase, né? Zeneide falou, quem não sabia que o lapso temporal na lei eleitoral agora sabe que é um ano. Nunca mais vai esquecer, né, né, né Zeneide? Nunca mais. Já sabe que é um ano e agora ficou... Se cair alguma coisa, já está sabendo. A Luísa falou que não está conseguindo a, a senha. Luísa, entra em mapadodireito.com barra plataforma e clique em esqueci minha senha, tá? Aí você coloca seu e-mail que aí redefine ela. Vamos lá. Determinada sociedade de advogados... Sustenta que os serviços por ela prestados são considerados de notória especialização para os fins de contratação com a administração pública. Sobre tal conceito, nos termos do Estatuto da Advocacia e da UAB, assinale a afirmativa correta. Alternativas: A. Todas as atividades privativas da advocacia são consideradas como serviços de notória especialização. Tratando-se de atributo da atuação técnica do advogado, não extensível à sociedade de advogados. B. Todas as atividades privativas da advocacia são consideradas como serviços de notória especialização, conceito que se estende à atuação profissional do advogado ou da sociedade de advogados. C. Apenas exercem serviços de notória especialização o advogado ou a sociedade de advogados cujo trabalho seja possível inferir. Ser essencial e indiscutivelmente o mais adequado à plena satisfação do objeto do contrato. D. Apenas exercem serviços de notória especialização o advogado cujo trabalho seja possível inferir ser <coughs> essencial e indiscutivelmente o mais adequado à plena satisfação do objeto do contrato, tratando-se de atributo de atuação técnica do advogado, não extensível à sociedade de advogados. Essa aqui é uma questão que eu considero ela de um nível médio. Ela não é tão fácil assim. Por quê? Porque é muito parecido uma coisa com a outra, né? Em primeiro lugar, a gente precisa entender. Marque aí, tá? Qual que é que você acha que é a alternativa correta? A gente tem que entender aqui que está falando sobre contratação com administração pública. Ou seja, a administração pública pode contratar advogado particular, claro que por meio de licitação, né? Pode. Agora... É em qualquer hipótese, é em qualquer situação, não. Basicamente duas coisas que você precisaria saber aqui: ah, é possível contratar somente um advogado, olha só, o advogado em si e não a sociedade de advogados. Todas as atividades de advocacia são consideradas serviços de notória especialização ou tem que ter alguma coisa de diferente. E aí a gente vai precisar entender realmente o que, que o artigo fala para a gente poder saber qual que é a alternativa correta. Olha só, são alternativas muito parecidas, né? A correta está com base no artigo 3a, terceiro a, do Estatuto da Advocacia. Né? Ele fala: os serviços profissionais de advogado são, por sua natureza, técnicos e singulares, mas olha só, quando comprovada sua notória especialização nos termos da lei. Ou seja, não são todos os serviços de advogado que são considerados técnicos e singulares. Por isso, a gente já exclui aqui a alternativa A e a alternativa B. Porque essas duas alternativas estão falando que todas as atividades são serviços de motor de especialização. Não são. Então sobrou a alternativa C e a alternativa D. Qual que é a diferença entre elas? A C não está falando sobre. Atributo de atuação técnica específica do advogado, né? excluindo sociedades de advogados. E a D está exclu... tá, tá falando que exclui as, as sociedades de advogados. É basicamente isso. Com um detalhe, o que, que significa essa palavrinha inferir? Significa medir. Inferir e medir é a mesma coisa, tá? Então a alternativa vai ser a alternativa C, justamente porque o parágrafo único vem complementando. Considera-se notória especialização o profissional ou a sociedade de advogados. Então você não exclui a sociedade de advogados, cujo conceito no campo de sua especialidade, decorrente de desempenho anterior, estudos, experiências, publicações, de organizações, aparelhamento, equipe técnica ou de outros requisitos relacionados com suas atividades, permita inferir que o seu trabalho é essencial e indiscutivelmente o mais adequado à plena satisfação do objeto do contrato. Então basicamente aqui Falando que pode ser um profissional ou uma sociedade de advogados, se comprovado ah, esses requisitos, esses atributos aqui vai ser considerado de notória especialização. tá? Então por isso que a alternativa correta é a alternativa C. Conseguiram acertar essa, iriam acertar ou não? Ó, teve muita gente marcando a B. Alguns marcaram a C, né? Rafael, Jairo. Valeu, Bragmar. Eliane, pode? Eu não prometo responder hoje, mas amanhã eu respondo. Pode mandar mensagem aí. A Perecida está falando que vai fazer a segunda fase em trabalho. Você tem que adquirir o com somente de trabalho. Olha, o que eu sugiro para os meus alunos é que leve dois Vodimacums, né Então, por exemplo, você que vai fazer trabalho, você poderia levar uma, uma CLT tá uma CLT e também levar um vodme desses genéricos não, que não é específico de nenhuma disciplina tipo esse da verbo jurídico que é um material que eu gosto tá mas a gente ainda vai falar muito sobre vome não, não estresse ainda com vomeco não pra você que está na primeira fase aí se você tem um desses gerais aí Saraiva juspódium para a primeira fase já funciona bem chegar o dia da prova lá, 3 de de julho, você corrigiu o gabarito, vê que acertou mais de 40, aí sim eu vou explicar bem o que você precisa de desenvolvimento para a segunda fase, OK? Beleza. OK, muita gente aqui colocou, ó, oh, a, a Regina ela respondeu, falou B, depois digo C, mudou de ideia, mudou de ideia dentro do tempo, ainda tá tranquilo. Zeneide achou difícil essa. Essa é ela de média para ela pelo menos média né Eu não acho ela tão facinho não porque você precisaria lhe tomar alguns cuidados beleza vamos lá vamos continuando que ainda tem mais questão aqui mais uma questão de ética essa questão fala o seguinte Anderson titular da sociedade individual de advocacia titular de sociedade individual de advocacia é contratado pela sociedade empresária Polvilho Confeitaria Limitada para atuar em sua defesa em ação judicial ajuizada por Pedro, consumidor insatisfeito. No curso da demanda, a impugnação ao cumprimento de sentença não foi conhecida por ter sido injustificadamente protocolizada por Anderson após o prazo previsto em lei. O que faz com que Pedro receba valor maior do que teria direito. E, consequentemente, a sociedade empresária Polvilho Confeitaria Limitada sofre, sofre sofra danos materiais. Diante dessa situação, Anderson, sem prejuízo da responsabilidade disciplinar em que possa incorrer, poderá responder com seu patrimônio pessoal pelos danos materiais causados à sociedade empresária Polvilho Confeitaria Limitada. Alternativa A. Solidariamente com a sociedade individual de advocacia e de forma ilimitada, B. Subsidiariamente em relação à sociedade individual de advocacia e de forma ilimitada, C. Solidariamente com a sociedade individual de advocacia e de forma limitada, D. Subsidiariamente em relação à sociedade individual de advocacia e de forma limitada. Essa também não é uma questão tão complexa, tá? Mas a interpretação de texto aqui, ela, você precisa entender bem o que, que aconteceu. Olha só, o Anderson, ele é um advogado e ele também possui uma sociedade individual de advocacia. Por exemplo, eu, Almir Fernandes, além de ser professor, eu também sou advogado. Eu tenho um escritório de advocacia aqui em Goiânia, que é registrado, tem CNPJ, como sociedade individual de advocacia. Isso significa que eu não tenho sócio. Eu tenho funcionários, estagiários, mas eu não tenho sócio no meu escritório. Beleza. O que, que você precisa saber aqui? Você tem que saber, em primeiro lugar, a diferença entre responsabilidade solidária e responsabilidade subsidiária, e a diferença entre responsabilidade limitada e responsabilidade ilimitada. Qual que é a alternativa correta, pessoal? Marca aí nos comentários. Vamos lá. Qual é a diferença entre responsabilidade solidária e responsabilidade subsidiária? Aqui a gente está falando de duas. Empresas ou pessoas que seriam responsáveis uh, em relação a, nesse caso específico, um dano material aqui que Anderson cau teria causado. Quem? Anderson e o escritório de advocacia do Anderson, que é uma sociedade individual. Tá? Mas o grande detalhe é: os dois respondem conjuntamente de forma solidária ou respondem de forma subsidiária? Se você fala que são solidários, isso significa que a empresa que foi prejudicada poderia cobrar de um separadamente do outro e sem ordem de preferência. A empresa poderia escolher entre processar somente a, o escritório de advocacia do Anderson ou somente o Anderson. Então, seriam, teria essa opção, porque os dois seriam conjuntamente responsáveis. Se você fala que a responsabilidade ela é subsidiária, em primeiro lugar, quem deveria ser cobrado é o escritório de advocacia. Caso o escritório de advocacia não efetuasse o pagamento, aí sim que o Anderson subsidiariamente seria responsável. Então aqui a gente tem uma preferência, né? Primeiro um que vai ter que ser que é responsável. Somente no caso do implemento desse primeiro responsável é que viria aqui o Anderson como responsável subsidiário. Então, essa é a diferença entre solidariedade e subsidiariedade. Ok. E qual que é a diferença entre responsabilidade limitada e responsabilidade ilimitada? Responsabilidade ilimitada é tranquilo: o sócio responde por tudo, né? não tem nenhuma limitação. Todo o patrimônio do sócio. Seria utilizado para o pagamento daquela dívida. Agora, o que, que seria a responsabilidade limitada? O sócio até que responde, mas limitadamente. Limitado ao que? A sua participação no capital social. Então, ele não responde com todo o seu patrimônio. Ele responde até o limite do seu capital social. Então, basicamente, é isso que você precisaria saber. Aqui, o grande detalhe é que uma sociedade unipessoal de advocacia, ela tem responsabilidade? Tem. Ela é solidária, subsidiária, limitada ou ilimitada? Aqui é a alternativa correta. B, a responsabilidade, ela é subsidiária. Então, isso significa que a empresa deveria cobrar primeiro do escritório de advocacia para depois cobrar do Anderson. Mas é ilimitada. Então, esse aqui é um detalhe que é muito importante. Né? Geralmente, as empresas elas são limitadas. Por exemplo, a própria, que é o Polvilho Confeitaria, limitada. Vou dar um exemplo, o mapa do direito. O mapa do direito é uma empresa com CNPJ registrado. O mapa do direito, soluções educacionais, limitada. Tem responsabilidade limitada. Isso significa que eu, Almir, como sócio do mapa do direito, né, se o mapa do direito viesse a ser condenado em alguma coisa, eu vou responder sim, de forma subsidiária e limitada ao, ao capital social. No caso do escritório Almir Fernandes aqui em Goiânia, por exemplo, que é uma sociedade... Ah, Unipessoal de advocacia, a responsabilidade é ilimitada. Eu respondo por todo e qualquer dívida que a empresa tiver. Beleza? Artigo 17 do Estatuto da Advocacia. Além da sociedade, o sócio e titular da sociedade individual de advocacia responde subsidiária e ilimitadamente pelos danos causados aos clientes por ação ou omissão no exercício da advocacia, sem prejuízo da responsabilidade disciplinar que possam incorrer. Alternativa B é, alguns marcaram D C ângela colocou B Denir B ângela acertou essa no 33 né Marcel B também Edilene B Márcia tá querendo saber como que responde a lista de presença? Vou mostrar rapidamente aqui como que faz para responder a lista de presença, tá? Vamos lá. Deixa eu diminuir um pouquinho essa tela aqui. Olha só, entrou na plataforma com seu e-mail e com a sua senha, vai abrir essa primeira tela inicial aqui, ó. Cadê, meu filho? Abre. Aqui, abre essa primeira tela. Clicou em 0 aos 40 na primeira fase, vão abrir esses blocos. Clica aqui em lista de presença. Clicou em lista de presença, vai abrir aula 1. Clicou em aula 1, vai aparecer um botão aqui para você é, responder, tá? Ah, inclusive ela encerrou porque já são nove da noite, mas eu vou reabrir ela aqui enquanto a gente está conversando, porque essa aula ela, eu ainda vou responder mais algumas questões. Tá? Enquanto a gente vai lendo a próxima questão, eu vou abrindo aqui novamente. Vamos lá, já deixa eu colocar na tela aqui então a próxima questão, uma questão de processo do trabalho. Vai lendo ela aí enquanto eu vou abrindo a lista de presença. Aqui, aqui, aqui. Aula 1. Ok. Vou deixar até as 10 da noite. Prontinho, vamos lá. Próxima questão, processo do trabalho, fala o seguinte. Em 7 de fevereiro de 2022, uma segunda-feira, Carlos ajuizou reclamação trabalhista pelo rito ordinário contra a sociedade empresária Calçado Zicro Limitada, postulando vários direitos que afirma terem sido, les sido lesados ao longo dos três anos nos quais trabalhou na empresa. A vara para a qual o processo foi sorteado é extremamente organizada. Tendo comprovadamente ocorrido a citação em 9 de fevereiro, numa quarta-feira, e designada audiência UNA para o dia 11 de fevereiro, sexta-feira. Todos os dias da referida semana são úteis. Diante dos fatos e do que dispõe a CLT, assinale a afirmativa correta. Alternativa A: A audiência deve ser remarcada se houver pedido do reclamado, porque não se observou o prazo mínimo de cinco dias úteis contados da citação. B. A justiça do trabalho deve primar pela celeridade, daí porque a designação de audiência breve é válida, pois respeitado o prazo legal de 48 horas. C. Inválida a data marcada para audiência, porque a lei determina um interregno mínimo de oito dias úteis contados da citação. D. Se a audiência fosse na modalidade presencial, não seria válida pelo curto espaço para deslocamento. Mas se fosse telepresencial seria válida. Beleza? Qual que você acha que é a alternativa correta? Marca aí, pessoal. Essa é uma questão que está na categoria das questões fáceis, porque basicamente você tem que saber qual é o prazo entre o recebimento da notificação inicial ou então citação e a primeira audiência. Ou, aliás, entre o recebimento da notificação e a audiência independente se é primeira ou não. Qual é o prazo? A CLT fala. Basicamente, você tinha que saber se era 48 horas, 5 dias ou 8 dias. Se você soubesse isso, você acertava a questão. Se você não soubesse, você não acertava a questão. E esse é um tipo de questão que, para chutar, é muito difícil, porque hum, você acaba sendo levado a marcar 8 dias, justamente porque o prazo, como regra no processo do trabalho, para os recursos trabalhistas. Recurso ordinário, recurso de revista, é de oito dias, né? Mas especificamente o prazo aqui, entre o recebimento da notificação inicial e a audiência, não é de oito dias, mas sim de cinco dias. Por isso que a alternativa correta seria a alternativa A. Então, essa é uma questão, assim, ela não demanda muita interpretação, nem nada, né? Ou você sabe que é cinco dias ou não sabe. Então, olha só. O artigo 841, ele, às vezes você confunde, porque ele fala que o escrivão ou o secretário, ele tem um prazo de 48 horas, mas não é o prazo para que a, a empresa receba essa notificação, é o prazo para que ela seja enviada. Ou seja, a vara do trabalho, do protocolo da petição inicial, a expedição da notificação, em tese, deveria fazer isso em 48 horas. Esse é um prazo que a gente considera como um prazo judicial, né? se não for cumprido, Nada acontece. Agora aqui que tá o detalhe. Remeterá a segunda via da petição ou do termo ao reclamado, notificando ao mesmo tempo para comparecer à audiência, que será a primeira desimpedida depois de cinco dias. Aqui sim, esse prazo deve ser respeitado. É o chamado quinquídio, né? Quinquidio legal. Reclamado recebeu a notificação, tem que ter o prazo de cinco dias. Mesmo que a defesa não seja apresentada, ele precisa ter esse prazo porque ele precisa se organizar. No enunciado falou que a audiência era una, ou seja, além de tentar fazer uma conciliação, ele vai precisar apresentar a defesa. Em dois dias não dá tempo para ele contratar um advogado, procurar documentação, se organizar e protocolar e estar tá preparado para fazer aquela defesa ali. Né? Então, por isso o prazo é de cinco dias. A alternativa correta, alternativa A. Ah, vamos ver quem marcou aqui. Andresa marcou. a, Lucas, Eliane, Regina, Edenir. Show de bola. Alexon está perguntando: professor, próximas semanas do curso será cobrado aí? Semante a semana que não? Alexon, essa é uma semana gratuita, tá? Então, de hoje até domingo você não paga nada para participar. Segunda-feira iniciam as matrículas. Para o curso completo da primeira fase. É, obviamente, nós somos uma empresa, nós temos professores, temos funcionários e é um curso pago, ok? Beleza, Marcel A ah, não respeitou o prazo de 25 dias. Show de bola. Deixa eu ver aqui no Instagram. O que, que vocês estão marcando aqui? Eliane falou, podem ir pelo professor, galera. Ontem fiz a segunda fase e achei teses com base no que ele ensinou. Que bom, fico feliz, valeu, viu? Ah, o Bragmar acertou, Gladstone, Show de bola. Eu, eu durante essa semana, mais para o final da semana, eu vou, vou explicar melhor como funciona o curso completo da primeira fase, tá? Não preocupem com isso ainda, não. A gente tem muita coisa para estudar durante essa semana, tá bom? Beleza, vamos lá. Vamos para a próxima questão. Processo do trabalho. Numa reclamação trabalhista que se encontra em fase de execução, diante da extrema complexidade dos cálculos, o juiz determinou a liquidação a cargo de um perito judicial. Apresentado laudo em que, pese ambas as partes discordarem das contas apresentadas pelo especialista, elas foram homologadas pelo juiz. A sociedade empresária garantiu o juízo e ajuizou embargos à execução, enquanto o exequente apresentou impugnação à sentença de liquidação. O juiz julgou improcedentes ambas as ações, mantendo a homologação já feita. Somente a sociedade empresária interpôs a grave de petição no prazo legal. Sobre o caso, considerando os fatos narrados em entendimento consolidado do TST, assinale a afirmativa correta. E as alternativas falam o seguinte: alternativa A. No prazo de contrarrazões, o exequente poderá, querendo, interpor a de petição de forma adesiva. B. O recurso adesivo não é aceito na Justiça do Trabalho, porque a CLT é omissa a respeito. C. Caberá ao exequente apenas apresentar contrarrazões, pois o recurso adesivo só tem cabimento para os recursos ordinário e de revista. D. A de petição adesiva é aceita na seara trabalhista, sendo necessário que a matéria nele veiculada esteja relacionada com o recurso interposto pela parte contrária. Essa é uma questão de dificuldade média. E, basicamente, também você teria que saber o entendimento consolidado do TST. O que é, que é entendimento consolidado? É quando tem uma súmula ou orientação jurisprudencial. Né? O enunciado já te ajudou nesse sentido. Então, se você tivesse estudado as súmulas do TST... Você ia saber a, a resposta correta. É o tipo de questão também que o caso concreto não é tão importante. Está vendo que tem um caso concreto? Até tem. Só que você não precisa saber nada desse caso concreto aqui para poder responder as questões. Você só precisa saber de uma coisa: é possível agravo de petição adesivo na Justiça de Trabalho ou não? É só isso que você precisa saber. Em primeiro lugar, vamos lá. O que, que é um agravo de petição? A grava de petição é como se fosse o um recurso ordinário da fase de conhecimento, só que na fase de execução. Né? Então, o processo ele começa lá na fase de conhecimento. Petição inicial, contestação, impugnação, audiência, sentença. Aí tem os recursos dessa primeira fase. Recurso ordinário, recurso de revista, recurso extraordinário. Transito em julgado vai começar a fase de liquidação de sentença. Envia os, o, o, o processo para cálculos, é feita a apresentação dos cálculos, tem impugnação das partes. E sentença. Aí começa a execução. Se o executado garante o juízo, ou seja, deposita todo o valor judicialmente, oferece bens em penhora, ele pode apresentar os embargos. Vai ter uma sentença. Contra essa sentença cabe um recurso. É o agravo de petição. Tá? O que é um recurso adesivo? Quando uma parte protocola um recurso, durante o mesmo prazo, a parte contrária também poderia ter protocolado. Deixa eu voltar aqui para a fase de conhecimento com recurso ordinário, para a gente poder entender melhor. Vamos supor que teve petição inicial, contestação, sentença. Essa sentença, ela julgou parcialmente procedentes os pedidos. Ou seja, alguns pedidos foram julgados procedentes, outros pedidos foram julgados improcedentes. Quem pode recorrer? Tanto o autor quanto o réu. No prazo de oito dias, os dois podem recorrer. Vamos supor que somente o autor recorreu. Quando o réu for intimado para apresentação de contrarrazões, também no prazo de oito dias, ele pode, junto com as contrarrazões, apresentar um recurso ordinário na modalidade adesiva. Ou seja, ele perdeu o prazo para o recurso principal, mas ele está protocolando um recurso adesivo que vai tramitar junto com o principal. Se por algum motivo o recurso principal não for conhecido, o recurso adesivo também não vai ser reconhecido. Então vamos supor que o autor resolva desistir do recurso dele automaticamente o recurso adesivo também não vai ser conhecido, tá? Beleza. É possível então o recurso adesivo lá na fase de execução, no agravo de petição? Se você soubesse, se tivesse estudado a súmula, você ia saber que sim, é possível, entendimento do TST. Súmula 283. Ela fala o seguinte: o recurso adesivo é compatível com o processo do trabalho, onde cabe no prazo de oito dias, na hipótese de interposição de recurso ordinário, de agravo de petição, de revista e de embargos, sendo desnecessário que a matéria nele veiculada esteja relacionada com a do recurso interposto pela parte contrária. Então, a alternativa correta, a alternativa A, basicamente você tinha que ter o conhecimento da súmula 283 do TST beleza deixa eu ver aqui quem que tá marcando Gil Deniz marcou A tô obrigado Silvia. <laughs> Silvia falou como sempre pessoal é excelente mas é possível ver que o professor tá cansado tô eu dormi pouco essa noite realmente eu estou cansado ah, Regina marcou D de D muita gente marcou D aqui né mas a alternativa correta a alternativa A é possível sim e o, o, a matéria não precisa estar tá veiculada a matéria do recurso principal, ok? Beleza, pessoal. Essas foram a, as questões que eu separei aqui para a gente tratar, para a gente responder hoje, tá? E aí a gente vai continuar. Amanhã vai ter live às 8 horas. Na live de amanhã, uh, eu vou, vou dar uma passada geral ali no edital, né? Então, os principais pontos do edital. Quem pode fazer a prova, quem não pode. Na quarta-feira, 8 horas, a gente vai ter aula 2. O que você deve saber para sair dos 39 pontos? Quinta-feira vai ter uma outra live onde eu vou também às 20 horas. Eu vou desenhar para você como fazer o pedido de isenção. Ou seja, eu vou abrir minha tela e vou como se eu estivesse pedindo a isenção. Eu vou mostrar como que faz. Na sexta-feira, sexta-feira, aula 3, você ainda não sabe estudar para o AB e eu vou te ensinar. Então, eu vou te dar algumas dicas boas, ensinar algumas técnicas de preparação na sexta-feira. Claro que o acesso à plataforma de estudos continua. Então tem as aulas das disciplinas, tem material didático, tem lista de exercício todo dia. Vamos ter simulado também para fazer aí no final de semana, tá? Então é aquela primeira semana de preparação em alto nível, beleza? Pessoal, agradeço demais. Muito obrigado à presença de todos, todo mundo participando, respondendo as questões aí. Show de bola, maravilha, sempre muito bom. Está com vocês. Amanhã tem mais, então vem comigo traçar o mapa da sua aprovação no OAB.